Gente, olha aqui nossos novos periquitos. Nós temos outro casal. Esse aqui é o segundo casal que nós temos. Ai, que bonitinho. Olha Aqui, vai, põe a mão. Ai, tá doendo. Tá apertando minha mão, filha. Aqui, essa aqui é a amarelinha aqui, ó, é a fêmea. E esse aqui de embaixo é o macho. Já tem São super lindos. Gente, a gente tinha o Sol que morreu. Não sei se a gente mostrou no canal. O Sol morreu. morreu. Os dois Gente, bichos, chegou canários e morreu. morreu. Um morreu. Então, em memória, a gente colocou... Como é, O sol nela, né? Porque ele é meio que amarelo. e ele é o listrado. Que ele é listrado. Mais lindo. Deixa eu pôr, vamos ver se ela vai subir. Vamos ver se Vem cá, ela é que sobe. eu não gosto do café. Vem cá. Gente, eles chegaram hoje, de manhã. Foi lá buscar. E essa aqui é mais mansinha. A gente podia fazer Aqui, ó, carinho nela. Sabe aqui? Ela bica, mas ela bica. não, Ela bica. bica. Eu- Ela me bica. Não, Ó. aí não. Não, aí não. Aqui no meu dedo. No dedinho, aqui, ó. Dedinho. Dedinho. Olha como que ela é Ó, gente, linda. pode arrancar o pau que ela fica. Eles são escaladores profissionais, gente. Agora eu vou posicionar a câmera aqui de um jeito que dê pra mim ver ela subir no meu dedo. Sobe aqui, bebê, sobe. Como não, essa câmera? Me bicada é linda, Ana. Tenho medo de cagar na minha mão. Vira. Vem. Ai, meu Deus. Vamos brincando. Eu brinco com esse aqui, é meio que arisca. Então eu não brinco tanto com ele. Vem. Ele bica, mas é o biquinho forte da piga, gente. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostem dos nossos periquitos. Deixa o seu like, se inscreva no canal e bye!